Hoje estamos aqui na Rua Oriente, trazendo mais um fornecedor top, família. Fornecedor massa para vocês que pede Casal do Brás, traz coleção de moda fitness. Hoje estamos aqui na Rua Oriente, aqui na loja 573, tá, família? Fornecedor de confiança aqui do Casal do Brás, onde tem uma coleção maravilhosa, né, Ana? De moda fitness, para vocês que pedem qualidade, família. Essa é a fonte para vocês, esse é o lugar certo, tá? Aqui eu estou falando de qualidade, aonde vocês vão comprar mercadoria, vocês não vão ter dor de cabeça na hora de fazer o exercício, né, Ana? Vocês podem agachar várias vezes, o que for preciso, família. Pode fazer agachamento. Isto. Porque as peças aqui é de alta qualidade. Com certeza. Não é transparente. Uhum. Você vai fazer aí seus exercícios, ó, sem preocupação nenhuma. Isto. Mas antes de estar falando valores e mostrando toda a coleção que ele tem, peço para vocês compartilhar o vídeo, tá? E cada pessoa que entrar em contato, fale que vier por nós, Casal do Brás. Olha que coleção maravilhosa, família. Deixa o like e comente aqui abaixo o que vocês acharam da coleção dele, tá? E compartilhe para amigos e familiares. Olha que coleção maravilhosa, Ana. O pessoal pede qualidade e aqui é a fonte correta, né? Olha que show. Perfeito. Aqui ele vai trabalhar com conjuntos top, tá? Moda feminina do P ao GG pra vocês. Vamos estar falando, né, Ana, um pouco dessa peça que está em alta aqui, peça de alta qualidade pra vocês, né? Onde ele trabalha com conjuntos, né? Poliamida com elastano, né? Correto? Poliamida, elastano. Olha que conjunto maravilhoso. Tamanho do P ao GG pra vocês, tá? Olha que peça maravilhosa. Uhum. Olha o detalhe também. Como que é, a família. Aqui a peça não é transparente. Vocês vão adquirir, vocês vão fazer seu exercício à vontade, tá? Ó, é peça garantida aí pra vocês. Show. E relembrando, cada modelo que eu mostrar pra vocês tem 5 cores disponíveis, tá? 5 variantes de cores. Olha que maravilha esse conjunto. Show. E ele entrega pra vocês ônibus, correio, transportadora, o que vocês precisar, ele vai fazer aqui pra vocês. Agora dá uma olhada nesse outro conjuntinho. Que maravilha. Perfeito, né? Uhum. Olha, aqui o topinho vai ter a partir de R$35, tá? Olha que topinho maravilhoso. E a calça leg a partir de R$60. Perfeito. E são várias cores, tá? 5 variantes de cores aí pra vocês. E também vai ter esse outro modelinho, né? Ó, o crop a partir de R$35. E o short a partir de quanto mesmo? R$50. Olha que peça maravilhosa, tá? Perfeito. Bem trabalhada aqui pra vocês, gente. Incrível, família. Ó, ele entrega pra vocês no atacado no mínimo 3 conjuntos, tá? Olha que show, é aqui na loja também, é no atacado. 3 conjuntos, já saiu o atacado aí pra vocês. Olha que cor linda essa, Ana. Maravilhoso. Essa aqui tá maravilhosa, gente. Uhum. Olha o decote aqui. Isto. Relembrando que o top é a partir de R$35 e as legs a partir de R$60. Fornecedor de confiança aqui do Casal do Brás. O link do WhatsApp, o arroba do fornecedor e vai ter o site, tá? Vou deixar tudo anotado aqui na descrição do vídeo pra vocês. Olha que lindo esse macaquinho, Ana. Esse macaquinho lindo, lindo, né? Maravilhoso. Olha o detalhe que tem aqui na lateral. Um ajuste de regulagem, né? Isso. Olha aqui como fica também, família. Show. Perfeito. Tem o bojo, né? E o bojo também é removido. É removido. O pessoal que pede, Casal do Brás, traz qualidade e peça que, né, que precisa estar removendo. Isso. O bojo. Ó, tem aqui também. Perfeito. Show. Ó, esse aqui é o macaquinho, tem 5 cores disponíveis também. Para mais informações de toda a coleção, peço para vocês chamar pelo WhatsApp, tá? Ou pedir o catálogo. Lá no Instagram tem foto da coleção também. Olha que lindo esse outro conjunto. Perfeito. Olha esse outro macaquinho também, que maravilhoso. Esse modelinho aqui de macaquinho, gente. Olha essa peça maravilhosa. Seria 3D? 3D, a partir de R$90 o macaquinho. Olha, gente. Olha que show. A partir de R$90. Na lateral. Lindo, lindo. Maravilhoso. E lembrando que tem tamanho, tá? Do P ao GG aí pra vocês. Perfeito. 5 variantes de cores também, né? Olha esse outro conjunto também, que lindo, Ana. Isso. Perfeito. Tá. Ó, aqui embaixo todo em tule. Também, de alta, gente, qualidade. Olha que show. Maravilha. Também tem um tapa bumbum aqui, ó. Pra quem gosta. Lindo, incrível. E além da moda feminina, também vai ter os masculinos, tá? Que ele trabalha também. Ó, como essa camisa masculina. Do P ao GG. Qual seria o tecido? É o mesmo tecido? Poliamida elastano. Poliamida elastano também. E quantas cores seria da camisa? 5 variantes. Cinco cores. 5 variantes também. Também ele vai trabalhar com a calça, né? Uhum. Olha, gente. Perfeito. Calça maravilhosa. Linda. Show. Qual do seria P ao o tecido GG. Da calça? Poliamida elastano também. Toda a mercadoria poliamida elastano, Ana. Show.
Perfeito, tá? E aqui do outro lado o cara tá mostrando também. Cão vai ter também. Vai ter macaquinho, conjuntinho, tudo disponíveis pra vocês. Tênis. Tênis também que o cara tá mostrando. Aquele cropped. Cropped de tule. Tule. É, arrastão. Arrastão, quanto está saindo? Ele tá R$35. R$35, perfeito. E 5 variantes de cores também. Olha que show, Ana, aqui tem mais cores. Isso, dos tem conjuntos, né? Então, relembrando, ele entrega ônibus, correio, transportadora, no atacado mínimo 3 conjuntos. Olha que perfeita essa coleção, tá? E também vai ter as bermudas masculinas. Sim. Ó, a bermuda masculina possui o bolso, né? A partir de R$60. Aqui eu tô falando de qualidade, tá? Total aí pra vocês. Poliamida elastano também, do P ao GG. Várias cores disponíveis. Show. Esse aqui seria? Essa aqui é uma linha casual. Olha, calça linda. Prada. Ah, calça Prada. Pega ali uns modelinhos pra gente tá mostrando, nas cores. Olha que lindo. Vai ter a preta, vai ter a jogger. Olha que show. Uhum. A partir de quanto? Ela tá na faixa de R$90. R$90. Olha que lindas. Incrível, né, Ana? E também vai ter os vestidos curtos. Vestidinhos na faixa de R$60, R$60, R$70. Tamanho disponível também, sim, do P ao GG? Sim. Ó, várias cores também, tá? Relembrando que estamos aqui na Rua Oriente, loja número 573, tá? Endereço, horário de funcionamento. Eu quero deixar tudo anotado aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá? O link direto do WhatsApp, tudo aí pra vocês. Olha que lindo esse vestido, como fica no manequim, família. Perfeito. A calça também. E os topinhos a partir de R$35. E as legs, onde eu mostrei pra vocês, a partir de R$60. Olha que coleção maravilhosa. Ó, também vai ter as botinhas, tá? Seria da numeração do 34 ao 39. Olha que linda essas botinhas. Perfeito. Para mais informações é só chamar pelo WhatsApp, que o link direto está aqui na descrição do vídeo para vocês. Esse seria o contato do WhatsApp, tá? Vai ter o site também, o arroba do fornecedor. Eu vou deixar tudo anotado aqui na descrição do vídeo para vocês. Então chama, fala que vieram por nós, Casal do Brás.